Olá, turminha. Vamos encerrar aqui nossa semana de videoaula, mais uma, né? Turminha, hoje eu vou trazer o último assunto, né? Gênero textual da nossa produção de texto, que estará aí sendo abordado no seu TD de junho, que é o nosso TDzinho, o nosso último TD, né? Então, o nosso último gênero que está sendo aí falado, que hoje eu vou falar para vocês, aliás, é sobre a embolada. Esse assunto também você encontra no seu livro, e a qualquer momento você dá um pause na aula da tia Diana e você pega o seu livro e acompanha aqui comigo. Bom, turma, a embolada é um gênero musical e poético que consiste em uma dupla de cantadores que ora improvisam versos rápidos e ora cantam-nos decorados, com auxílio de um pandeiro. Nessa cantoria, cada componente da dupla disputa a construção de versos que desafiam um ao outro. A embolada se desenvolveu muito no Nordeste brasileiro. E aí vocês vão ver, né, uma embolada que é dos dois emboladores muito conhecidos no Brasil todo, né? É o Caju e Castanha. Aqui eu trouxe uma imagenzinha de emboladores, não é o deles, tá? São esses artistas aí. Deixa só eu passar logo. É essa embolada aqui, depois eu volto, tá, turminha? Bom, ele está falando sobre Brasil e Argentina. Então eu vou só ler, tá? Porque eu não vou fazer como eles ficam, né, se desafiando um ao outro. Um diz um verso e o outro diz outro verso. Então, o que é que eles disseram sobre Brasil e Argentina na embolada deles? Coração pulsa no peito dessa torcida que anima quando faz o desafio de Brasil e Argentina. Quem faz o bem colhe o bem, quem faz o mal colhe o mal. O branco bebeu a água e Maradona passa mal. O Brasil é muito honrado, bom de bola, sim senhor. Quando entra no gramado, ele sempre é vencedor. O seu futebol é arte, jogando, marcando gol. Sou argentina e digo que nasci para ser melhor. Não tem seleção que aguente com o nosso futebol. Na arte de jogar bola, ganhamos de fazer dó. O branco ainda falou, ninguém quis acreditar. A água que Maradona deu para ele tomar foi sujeira e falcatrua para a Argentina ganhar. Não fale isso, irmão, nós somos bons de cachola. Futebol argentino para Brasil é uma escola. Tanto somos bons no tango como somos bons de bola. Isso é uma disputa, né? Deles dois, do Caju e Castanha, gente. Um é Brasil e o outro é Argentina. Então eles estão se disputando meio que dizendo quem é melhor, tá? O final, o restinho desse texto, vocês vão ler, tá no livrinho de vocês, tá bom? E aí, turma, vamos voltar aqui. Emboladores, como vocês viram, são artistas que cantam esse tipo de canções aí, né? De versos, em forma de versos, aliás, desafiando um ao outro. Um diz uma coisa, outro diz outra. Parece muito com os rappers, gente. Eu acho que vocês já ouviram falar em rappers, né? Cantam rappers. Então, falam um verso, o outro pega um gancho daquele verso, continua e assim vai. Então, os emboladores é do mesmo jeito. E esse gênero textual está sendo trabalhado aí esse ano, né? Porque nos anos anteriores a gente não falava sobre isso na aula de produção de texto. Então, é uma coisa nova até para mim também, tá? Então, assim, não tem muito o que ser falado, tem muito mais o que ser mostrado mesmo, que são os artistas que fazem isso, né, nas ruas. Se você for na beira-mar, às vezes você encontra, né, dupla de emboladores fazendo isso, nas praças. Eles fazem isso de maneira bem, bem cultural, gente. É uma cultura deles, de uma forma também de ganhar dinheiro, para se sustentar, né? Então, são artistas de rua, são considerados artistas de rua, né? Então, o Caju e o Castanha, eles foram um dos pioneiros, né, que começaram nessa ocupação dos espaços públicos, fazendo essa arte aí, que era a arte da embolada. Então, claro que temos outros, temos até outros anteriores a eles, mas eles deram nome, né, a essa embolada, porque começaram a ficar conhecidos, foram para programas de TVs. Né? Muitas pessoas conheceram eles, talvez, com certeza vocês nunca ouviram falar, mas os pais de vocês provavelmente sim. Então é só para mostrar mesmo quem é
assim que está mais ou menos na mídia em relação à embolada, né? Um deles faleceu, gente, a primeira dupla, né? Um deles faleceu e depois uma outra pessoa da mesma família, acho que um sobrinho, assumiu, né, o mesmo nome, né, do que faleceu, que agora me fugiu a memória quem foi. Então vamos lá, só para relembrar, você dá uma olhadinha no conceito de embolada, tá certo? No conceito de embolada, está aqui no seu livrinho, a mesma coisa que a tia Diana trouxe. E aí, turminha, eu vou trazer na atividade de vocês, aliás, na avaliação de vocês, uma outra embolada que vocês vão ler e vocês vão dizer sobre o que essa embolada está falando. É a mesma coisa que vocês vão responder aí sobre na atividade sobre essa embolada do Brasil e da Argentina, tá? Então é isso, turminha. Aulazinha bem curtinha mesmo, tá? A gente encerra o nosso assunto que está dentro do TD de vocês, tá certo? Nós voltaremos a nos encontrar na nossa disciplina de produção de texto. No nosso próximo semestre, após as férias, aqui a gente encerra. E aí, para o próximo semestre, nós vamos trazer mais livros paradidáticos, né, da literatura infantil e finalizarmos aqui o nosso livrinho de produção de texto, tá bom? Ainda tem muita coisa legal para vocês descobrirem e aprenderem na produção textual, tá bom? Para o fim de semana, eu te desejo muita paz, descanso e as bênçãos de Deus. Que vocês se cuidem, realizem as tarefas. Próxima semana nós iniciamos as nossas avaliações, tá? Tia Diana vai sinalizar aqui na agenda online para vocês. Também vai trazer algumas revisões, relembrando os assuntos que a gente já estudou e que estará aí no seu TD. Tá bom, turminha? Então, super beijos e até a próxima semana, se Deus quiser.